Me dá pra mim esse Danone, me dá, neném. Me dá pra mim. A boca toda suja, meu Deus. Ixi, mamãe. Tá comendo Danone, filha. Gente, eu comprei um Danone pra ela de ameixa. Porque ela tem muita prisão de ventre, né, filha? Pra ver se melhora mais a questão da digestão dela. E ela tá comendo Danone pela primeira vez. Pela primeira vez não, né? Porque o Levi já fez o favor de dar Danone pra ela. O irmão dela, né, filha? Escondido da mamãe. E agora, gente, ela já tá curada da PLV. Então ela pode comer o Danonezinho que ela quiser comer. Né, mãe? Dá tchau pro pessoal. Tchau, pessoal.